convidado com Amanda, a aventureira. Estamos dentro de uma cabana e Jake disse: vamos dar uma olhada em volta. Get cozy. O que é get cozy, Marcos? Explorar. Ah, só explorar. Explorar, get cozy. Temos 15 segundos para explorar. Aqui temos uma cozinha. Não, era 20 segundos. O meu tá 9, 8, 7. Temos uma biblioteca. Uma garagem. Tempo acabou. Eu tenho uma ideia, ele disse. Let's go play on the playground. Vamos brincar no playground. Gostei, deve estar lá fora. Será que é por aqui? Acho que é só seguir ele. Deixa eu ver aqui. Acho que é só seguir ele. Ah, não. Agora, vamos no playground. Estamos aqui. Come on, guys. Aqui, olha. Eu quero jogar futebol. Vamos. Eu vi uma bola. Oh, gol, oh, gol, oh, gol. Gol! E agora eu vou testar esse... Deixa eu testar esse escorregador aqui. Isso aqui é o quê? Pro jogo da cadeira? Vai, vamos Deixa fazer. Ver esse escorregador. Uhul! Hey kids, time for dinner! Come inside! Hora do jantar! Todos pra dentro! Finalmente! Finally, I'm starving! Ele falou que tá... Finalmente! Tô morrendo de fome! Starving é morrendo de fome, né, Marcos? É, eu acho. É aqui, olha, né? Pizza! Aqui, olha, na cozinha, lembra? Gisele disse. Agora vamos para a cozinha. Aqui, olha, nesse lado. Dig in, let's eat! Vamos comer! Yay! Uhul! Pizza! A gente come a pizza ou pisa na pizza? Não, olha, come, olha. Clica. Ah, agora? Vou comer um pedaço de pizza. Yum! Eita! This pizza is so good. Tá escuro, tá escuro, tá escuro. É, porque tá de noite. Nossa, mas tá muito escuro. É porque é hora de... I think it's almost time for bed. Eu acho que é hora de ir pra cama. No, ma'am, my friends are over. Can we please watch Amanda the Adventure? Nós podemos, por favor, assistir Amanda Aventureira? Só por 30 minutos. Cadê? Aqui na TV, aqui a TV. A TV. Eu não tô enxergando mais nada, Marcos. Tá tudo escuro. Cadê a TV? Ah, achei. Todo mundo na sala. Thank you, mom. Obrigado, mãe. I can't remember where I put the tapes. Ah, onde que tá o... Ele não lembra onde ele colocou as fitas. Find episode 1. Can you guys help me find it? Temos que encontrar uma fita. É uma fita de vídeo? É episódio 1. Seria uma fita de vídeo? Deixa eu ver se tá aqui em cima. É um... Aí, achou? Achou? Vamos. I found it. Cheguei. Agora vamos assistir. Let's go watch it. Vamos assistir. Eita, começou. Tá colocando a fita, vamos ver o que é. Uau! Vamos assistir Amanda, a aventureira. Eu espero que não seja... Hi everyone, I'm Amanda. Olá todo mundo, eu sou a Amanda. We need to find vegetables for grandma. Temos que encontrar vegetais para a vovó. I thought grandma didn't like vegetables. Ela acha que a vovó não gosta de vegetais. It never hurts to try something new. Fala que provar alguma coisa nova não machuca, né? Can you guys find the grocery store? Se a gente poderia encontrar o mercado. Ui, cuidado com os carros. Oi? Cuidado com os carros. Ah, é verdade, tem que atravessar a rua com cuidado agora. Boa! Cuidado! Por aqui. Muito cuidado, esperem! Agora eu vou por aqui. Ups! Não! Quase! Ui! Yes! Chegamos no grocery store. We found it, Amanda. Olha a Amanda aqui. Encontramos a Amanda. Great! Now get vegetables for grandma. Fala pra agora a gente pegar vegetais. Aqui vegetais ou 8. Verduras? Acho que é. Achei! Eu peguei eu um aqui. Carrot. O que eu tenho que apertar? Eu achei carrot, agora eu vou apagar. Eu também. O que eu aperto? Achei olha, outro aqui. Carrot, agora apaga. Quando você achar um vegetal, aí você apaga. E aí você segue a flecha. Ah, mas é só encostar? Não, é clicar. Eu só achei isso então. São só 3? Ah não, tem 6. Aí só falta 1. Aonde que eu pago? Cadê o caixa? É quando você pegar um vegetal e você... Ah, entendi. Vai pagar. Eu tentei pegar, mas todo mundo vai, pegou. Vai, todo mundo pegou. Great, you found the vegetables. Legal, você encontrou... Vocês encontraram os vegetais. Vamos lá dar pro vovó. Let's give them to grandma. Vamos dar pra vovó. Voltamos para casa. Let's go get the tape for episode... É episode... Fala, Marcos. Episode 2. Vai pro episódio 2 agora a fita. Vamos ver. Todo mundo found it. Já achou? Já achou o episódio 2? Eu não tô vendo nada. Tá tão escuro aqui que eu não consigo ver um metro porque na minha frente. Porque tá de noite. Let's go watch it. Inserir a fita na TV. Seria na TV ou no videocassete? Ups, vai começar o episódio 2. Vamos ver o que a Amanda tem a dizer agora. Não é a Amanda, é uma ovelha. Hurry, live while you can. Hey guys, it's Amanda. Falou live while you can. Falou pra todo mundo ir embora enquanto pode. Today we are getting meat for grandma. Carne? Ali, olha, tá vendo atrás dela? Loja de carnes. Atrás dela. Ah, um açougue. Vamos lá. Let's go. Cuidado com o carro. Cuidado pra não ser atropelado pelo carro. E temos que encontrar a loja de carnes. Tá do outro lado. Ah,
Let's go buscar carne para a vovó. É, me atropelou. Toma cuidado, Marcos. Olha pro lado, ó. Pro lado, pula. Ups, é você lá na frente, não? É eu. Olha eu aqui. Chegamos! Loja de carnes. E agora, tá fechado? Hello, tem alguém aí? Let's go. Hello, Amanda. Agora conseguimos entrar. Que cara é esse? Mr. Butcher, o açougueiro. Ele tá um pouco doido, né, Marcos? O que a Amanda quer? Carne. Meat. Carne. Não pizza. Meat. Por favor, escolheram pizza. Pizza não. É meat. Meat. That's not what I said. Não é isso que eu falei, Amanda disse. Carne. Meat. Não pizza. Carne. 4-2, pelo menos. Estamos ganhando. É meat. Ufa, agora ganhamos. Agora. Agora sim. Meat. We want meat, eu disse. Nós queremos carne. O açougueiro continua doido. Meat coming right up. Tá cortando. Corta. Corta rápido. Vou subir na cabeça dele, ver se ele vai mais rápido. Mais rápido. Pronto. Kids, it's almost time for bed. Vai, quase vai, pega, hora pega o episódio. De ir pra cama. Hurry, let's find episode 3. Rápido, vamos encontrar o episódio 3. Deixa eu ver se tá aqui. Não, nunca tá na sala. Show. We found it. You found it, ele disse. Vamos lá. Eu falei we, mas eu errei. You found it. Você encontrou. Let's go, let's go watch it. Vamos assistir. Vai. Inserte a fita na TV. Coloca, aí. Obrigado. Minha energia tá cheia, hein? E a sua, Marcos? Meu tá pouco porque eu atropelei. Me atropelei em um carro. Ups. Hello, everyone. Não gostei do olho dela, Marcos. O que tá acontecendo? O que aconteceu? Bem-vindo ao terceiro episódio. Você tá bem? Can you guys guess what you're going to do? Se a gente adivinha o que ela vai fazer agora. Cheese evil. Oh, disse a ovelha. Ela é do mal. Why did you tell them? Come here. O que você falou pra eles? Voltem aqui. Corre. Oh, corre. Oh. O olho dela ficou vermelho. Ela tá ali. Corre. Pra onde? Pro parque? Só corre. É tipo Nico. Só corre. Ela tá vindo. O olho dela tá muito vermelho, Marco. Você não tá entendendo. Dá pra se esconder atrás do muro? Agora, não. Desse lado. Faz curva. Não, ela tá vindo. Faz ela curva. Tá não. Ela me pegou. Por favor! Não! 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 Help me! Me ajudem! Aqui, olha, vai me seguir. Passa perto de alguém, por favor, me esquece. Ó, oh, eu! Vai, esquece. Pegou. Ufa! Where did she go? Onde ela foi? Corre, venho aqui, disse segue, a ovelha. Segue a ovelha. Cadê a ovelha? Nossa, eu passei medo agora. Find Wooly. Encontrar Wooly. Quem é Wooly? A ovelha? Aqui, eu achei ele. Onde tá a ovelha? Ele tá aqui, me segue. Como você viu? Tá tudo escuro. Então ela tá aqui escondida. Deixa ele be safe here. Let's go. Fala que deve ser seguro aqui. Se escondam aqui. Vamos entrar no porão agora. Onde que a gente está? Where are we? Onde nós estamos? Sure, olha, but I'm not going back. Eu não tenho certeza, mas eu não quero ir lá embaixo. Let's go. Ah, não, eu não quero ir lá embaixo, não. Eu não quero voltar, ela disse. É, siga Jake. Quem é Jake? Vem aqui, Jake. Ele tá lá. Ele tá na sua trás. Jake tá atrás de mim? É, tá atrás de você. Ou é você? É você. Não, mas olha. Ah, ele tá lá em cima. É, porque ele tá muito quieto. Falou, siga Jake, então é o Jake que tá me seguindo. Ele tá seguindo ele. Me segue, Jake. Ui, pronto, parece agora que a gente vai ter Jake. Uma batalha. Agora sim, Marcos, eu tô seguindo o Jake. Parece que a gente vai ter uma batalha. Uma batalha contra quem? Porque, olha. Não gostei disso. Eu disse, I'm not sure about this. Não tenho certeza sobre isso. Grab a bat so we can protect. Falou que pegue um bastão porque a gente vai ter que se proteger. Aí, pronto, peguei um. Você já vou tem. Vou pegar o meu, peraí. Let's go. Vamos lá. Agora sim eu tô seguro. O que eu tenho que fazer? Let's go. Marcos disse, let's go. Vamos lá. O que será que vai acontecer? Será que a gente vai batalhar a Amanda? Será que vai ter batalha? Alright, guys. Looks like there is two paths we can take. Tem que escolher um. Parece que temos dois caminhos que nós podemos pegar. Might be careful, be a trap. Tenha cuidado. One of them might be a trap. Eu um não deles gosto pode disso. Ser uma armadilha. Tem que escolher uma. Escolher caminho. É esse. Eu vou pelo segundo. Não! Ah, não é esse! Esse daqui. Era esse. Ah, esse? Era esse! Eu acertei? Sim! Yes! Let's go! Let's go, Jay! We have to get to the other side. Temos que chegar ao outro lado. Lá pra fora! Se sair, já era. Corre! O que eu tô fazendo com o taco de beisebol na mão ainda? Não precisava. Solta! What? Vou guardar.
Jake já tá aqui? É. Mas ele tava do outro lado, o que aconteceu? Eu acho que ele teleporta. Vem aqui, Branco! Quê? O time Branco-Ala. Eu tô aqui. O time Branco-Ala. Ah, tem alguém lá do outro lado, ó, que tá dormindo. Hey! Ei! Ei, vai! Ok, ele vai ficar. Não, ele dormiu. Nice job, bom trabalho, disse Jake. Hopefully this is the way out. Let's go! Hopefully a gente vai batalhar a Amanda. Ele acha que é esse... ele espera que seja esse caminho. Eita! Eu falei! Eu não falei! Where do you guys think you're going? Onde vocês pensam que vocês estão indo? Disse Amanda. I want you guys to stay forever. Eu quero que vocês fiquem para sempre, ela disse. Let us go home, Amanda. Deixa a gente ir para casa, Amanda. Disse Jake. Why don't you want to stay? Ah! Por que vocês não querem ficar? I will make you stay. Isso não vai acontecer. Vou fazer vocês ficarem. Take this. Toma isso. Ela falou, toma isso? Toma o quê? Toma o quê? Correntes! Oh! Quebrem as correntes! Oh! Quebrem as correntes! Reviver. Rápido. Eu não consigo reviver. Reviver! Por quê? Eu quero reviver! Por que não deixa, Marcos? O que tá acontecendo? Alguma coisa deu errado. Um erro. Não! É sério isso? É. Voltou tudo! Eu não tô acreditando. Por que deu erro? Ah, tem reviver infinito, duas vidas. Eu não acredito. Por que deu erro? Vocês sabem? Escreve aí nos comentários se vocês sabem por que deu erro. A gente tentou reviver e apareceu um erro na tela. O certo era ter revivido. A gente não tinha revivido nenhuma vez ainda. É. Não gostei. Um beijo, um abraço. Fui. Ah não, fui nada, esqueci de uma coisa. Obviamente avisar vocês que as camisetas Branco-Ala estão disponíveis na nossa loja, que é a loja.brancoala.com. Acessa lá porque tem vários outros itens não, né, Marcos? Vários outros itens style como o livrão Branco-Ala, a meia Branco-Ala, o moletom Branco-Ala e muitos mais itens por vir. Então acessa lá pra você conferir. Combinado? O link tá aqui na descrição. Lembra de se inscrever também, além deste canal, no nosso canal de vlogs, que é o canal Branco-Ala, e no novo canal Branco-Ala Shorts, de vídeos curtos. Se você gosta de vídeo curto, temos um novo canal chamado Branco-Ala Shorts. O link também tá aqui na descrição. E agora sim, a gente vai ficando por aqui. Um beijo, um abraço! Fui!